gente pedindo no meu direct para poder falar sobre isso. Então vamos lá, sobre o bruxismo. O que acontece? À noite vocês começam a apertar os dentes, a ranger os dentes um no outro. O nome disso é bruxismo. E eu vim aqui para tentar ajudar um pouco vocês. Vamos lá. Quando vocês acordam, seria bom que vocês fizessem um alongamento. Um alongamento de pescoço, puxar, contar 10 segundos, 1, 2, 3, 4, 10 segundos para um lado, depois para o outro, mais 10 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, segurar aqui e subir a cabeça, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 e embaixo também. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, alongar os braços. Tudo 10 segundos, tá? Sempre. Intervalo mais ou menos 10 segundos também. Olhar pro lado, 10 segundos. Isso, pro outro. Faça esse alongamento 2 vezes ao dia. E depois começa a fazer exercício. Aqui no finalzinho, ó, da mandíbula, ó, movimentos circulares de dentro para fora 10 vezes, de fora para dentro também 10 vezes, tá? 1, 2, 3, bem aqui, ó, 4, 5, 6, aqui em cima também do têmpora. Aqui, ó. Massagear bastante isso. Massagear aqui, ó, no pescoço, no finalzinho do pescoço, ó. Isso. Aqui, ó. Isso. Massageando bem. Aí depois você faz uma compressa de água quente. Você coloca aqui, assim, uns 2 minutinhos. Depois coloca aqui a compressa de água quente. Coloca aqui na nuca. Coloca aqui no ombro. Mais ou menos uns 3 minutinhos cada local. De 2 a 3 minutinhos. E é bom também vocês começarem. Quando vocês estão nessa crise, vocês começarem a comer coisa assim, não que seja muito dura, mais sólido, entendeu? Mais pastoso. Pelo menos a semana toda que você estiver fazendo esse tratamento, de alongamento, de massagem, de compressa quente, é bom vocês deixar mais ou menos assim uma semana, né? Fazendo duas vezes por dia, fica uma semana mais ou menos sem comer coisas muito duras, para não comprometer a musculatura, tá bom? Então tá. Se você gostou desse vídeo,